Olá, eu sou Maria Freitas. E a partir de agora você acompanha os acontecimentos que marcaram a Semana do Poder Legislativo de Osasco. O vereador Delbio Teruel assume função de líder do governo na Câmara Municipal. O projeto de autoria do presidente Carmônio Bastos vira lei. Missionária recebe medalha Antônio Raposo Tavares e o diploma Cidade de Osasco em emocionante solenidade. Cantor e compositor osasquense é reconhecido durante a sessão ordinária. Um resumo de tudo o que aconteceu nas sessões desta semana. E, é claro, as emoções do programa Nossa História. Essas e outras informações que marcaram a Semana do Poder Legislativo de Osasco, você acompanha agora no Câmara Notícias. Na 64a sessão ordinária da Câmara Municipal de Osasco, a vereadora Ana Paula Rossi renunciou à liderança do governo, sendo substituída por Débio Teruel. Em decorrência de questões políticas, Ana Paula cedeu o cargo após diálogo com o prefeito Rogério Lins. O vereador, agora novo líder do governo, agradeceu a Ana Paula e se comprometeu a seguir o trabalho anterior, focando no crescimento da cidade e em manter a transparência ao esclarecer questões para os cidadãos. Os parlamentares agradeceram a Ana Paula pelo seu trabalho de líder do governo e desejaram boa sorte a Teruel pela nova função. Agora é lei. A modificação do pictograma que representa a pessoa idosa em placas de espaços privados em Osasco. A Lei número 5290, de 31 de outubro de 2023, proposta pelo vereador Carmônio Bastos, foi aprovada pela Câmara Municipal e sancionada pelo prefeito Rogério Lins. Essa legislação estabelece que as placas indicativas de atendimento preferencial ou áreas reservadas para pessoas idosas, devem conter um pictograma que objetivamente represente a idade de 60 a mais anos, de acordo com a resolução do CONTRAN número 965, de 2022. O pictograma deve retratar uma pessoa idosa em posição ereta, conforme o anexo 2 da resolução, substituindo as apresentações de idosos curvados e apoiados em bengalas. A medida passou a valer a partir do dia 31 de outubro. E o Prêmio Nova Servidor entra na reta final. E agora a banca examinadora e os servidores têm a missão de escolher as melhores ideias e práticas que fazem a diferença no serviço público. E os organizadores do prêmio apostam na parceria entre o executivo e o legislativo para as ideias saírem do papel. Faltam menos de 20 dias para a realização da entrega do Prêmio Nova Servidor 2023, que acontece no dia 1 de dezembro no Teatro Glória Giglio. Na última fase da premiação, os finalistas passam por mentorias para a apresentação dos projetos do prêmio. E os servidores também podem votar na ação inovadora da categoria Inovei. Inclusive, os servidores que prestam serviços em outras instituições. Bom, você não está rolando é, mentorias dessas ideias, né? Que a gente está conseguindo fazer em parceria com o Hub aqui de Osasco, que é o Miguel da hora, um cara incrível, inclusive, está estava dando maior força para a gente. Então os nossos finalistas estão passando por essa mentoria à noite, no período noturno, de como eles podem apresentar as ideias, como elas podem ficar mais robustas, mais lapidadinhas assim. E aí, na próxima semana, a gente começa os pitches, que são as apresentações, é, com a banca avaliadora, que é composta por pela Unifesp, pelo Sebrae, pelo iFood, pelo Hub de Osasco, por um professor de Portugal, o José. E pela CEPLAG também, que a gente ajudou nessa avaliação, os servidores, porque a gente não participa, já que a gente organiza, a gente não pode participar. E a gente está nessa fase, correndo contra o tempo, totalmente, né, agora. Um dos maiores desafios dos organizadores do Prêmio Nova Servidora é colocar em prática as ideias que chegam na fase final do projeto. Neste ano foram cerca de 160 ideias encaminhadas para concorrer aos prêmios, distribuídos em cinco categorias, com a ideia de ouro recebendo o prêmio de 30 mil reais. O sonho dos organizadores é uma parceria entre o executivo e o legislativo, criando mais condições para que as ideias saiam do papel. Ai, seria maravilhoso se, se os vereadores pudessem olhar de repente para essas ideias e falarem, olha só, a gente consegue ajudar aqui né, encaminhando uma emenda de repente, porque elas são ideias é, com custo muito baixo, na verdade. Elas só precisam de parceiros e de gente que olhe para isso, porque elas têm impacto não só dentro da prefeitura como na cidade como um todo, né? Lembrando que o servidor ele não é só o servidor, ele é um cidadão e que impacta na vida de outros cidadãos. E que os vereadores, com certeza, ter essa parceria entre o legislativo e o executivo no programa Inova Servidor potencializaria demais a nossa a nossa inovação a partir das pessoas, eu olharia com um foco mais mais brilhante para essas ideias. Então, se se puderem, a gente pode apresentar esse programa e eu acho que vai ser bem legal se a gente conseguir o ano o ano que vem estreitar esse esse lugar essa parceria. Aí. Uma das novidades, como já foi dito, é que este ano os servidores podem fazer as suas escolhas através do site do Inove Servidor. São 10 concorrendo à premiação este ano e podem ser avaliados no site do prêmio. Então, esse ano a gente também quis fazer mais um. Nós colocamos mais um desafio para a gente, né? É, que é falar, beleza, a gente premia as ideias, mas e as ações que já estão acontecendo, né? A gente sabe que tem muita gente fazendo coisa muito legal nas unidades e é, os servidores da ponta ali que fazem, que são, que faz, que o que, que faz a política acontecer, a política pública acontecer de fato. Então a gente é, pegou, pediu para essas pessoas mandarem essas ações inovadoras é, para essa categoria que a gente agora chama de Inovei e elas estão sendo votadas pelos servidores. A gente, os, os secretários validaram. É importante dizer isso que a gente precisava de uma legitimação, né, para que ninguém falasse assim, ah, é minha essa ideia, ia ficar essa. acessar. Então, os secretários validaram né, as ideias que, que foram enviadas para a gente, e agora a gente está fazendo essa votação. Então, são dez ideias, dez, ideias, não, dez ações inovadoras, que já estão acontecendo há pelo menos seis meses, nas, no nosso território, em Osasco como um todo, né, e, e elas estão sendo votadas no nosso, na nossa plataforma, no Participa Osasco. Tem lá a prêmio nova servidor, categoria inovei. Aí você tem que ser um servidor, né? É, pode só um voto, não pode votar mais vezes. É, usa sua matrícula e é isso. É, tem muitas ideias, tem muitas ações legais demais acontecendo. Então, é, mesmo que você não seja servidor, dê uma olhada porque é muito interessante saber que tem gente engajada trabalhando demais no serviço público. E vamos ver depois intervalos principais projetos aprovados em plenário e muito mais. É já já, não sai daí. Câmara pode fazer muito pela nossa cidade. Ela é responsável pela criação e aprovação dos projetos, além de fiscalizar as ações do Poder Executivo e, o mais importante, agir como porta-voz do povo. Cabe a você acompanhar o trabalho desenvolvido pelo Legislativo. Participe das sessões, seja presencialmente ou online. Câmara Municipal de Osasco, mais perto de você. Voltamos com Câmara Notícias. A Câmara Municipal de Osasco entregou na noite desta quarta-feira a medalha Antônio Raposo Tavares e o diploma Cidade de Osasco a missionária Edina Santos, a superintendente da igreja Casa da Benção de Deus, em uma solenidade repleta de louvores e bênçãos. Louvores, bênçãos e orações marcaram a sessão solene de entrega da medalha Antônio Raposo Tavares e o diploma Cidade de Osasco para Superintendente Regional da Igreja Casa da Bênção de Deus. Uma propositura do vereador Paulo Júnior, que reconheceu, sobretudo, o trabalho da religiosa junto aos mais vulneráveis. Olha, é uma importância ímpar, né? Quando o poder legislativo municipal ele reconhece através de um decreto legislativo que uma mulher como a missionária Nenidina tem contribuído ao longo dos seus anos aqui na cidade de Osasco, através do evangelismo, através também da restauração de famílias, através do, do trabalho social que a Igreja Casa da Benção desenvolve aqui na região de Osasco. Então, é, eu me sinto orgulhoso e eu me sinto também muito abençoado por Deus. Por ter esse privilégio de viver esse momento e ter sido um instrumento aqui para apresentar esse decreto legislativo que foi aprovado de forma unânime e hoje fizemos a entrega da medalha Antônio Raposo Tavares e também do diploma Cidade de Osasco. Foram muitas as homenagens. A mais especial a apresentação musical dos filhos de Nedina, que a capela entoaram hinos de louvores. E te depar Amém. amém. Graça e te dê paz. Missionária, mãe, pregadora, fiel à palavra de Deus, pastora Medina é exemplo para todos que vivem ao seu redor. Missionária uma mulher de Deus e assim é ímpar é só o fato de nós estarmos aqui é, homenageando essa grande mulher que é minha mãe e juntamente com meus irmãos né? eu creio que isso aqui é apenas uma demonstração né? dessa, dessa homenagem que é a Antônio Raposo Tavares né? a medalha e a placa comemorativa então assim é só a gratidão a Deus pelo que ele tem feito, pelo que ele vai fazer. Né? É apenas é o, é o começo de muitas coisas que vão vir. Co-fundadora da associação Frutos da Bênção, Enedina promove trabalhos sociais na comunidade, nas áreas educacional e de evangelização, além de liderar o Ministério das Mulheres da Igreja. A honraria foi entregue à pastora na véspera da celebração de seu aniversário. Para ela, um grande presente. Para mim é um presente né? que Deus me concedeu. Assim, antevéspera do meu aniversário. Estou muito feliz e é gratidão que eu tenho para falar. Esposo da homenageada, pastor Paulo Sérgio Siqueira, ressaltou a força e a garra da missionária no trabalho na igreja e na família. Ele abençoou a Câmara Municipal e expressou o amor que sente pela companheira de jornada. Sou grato, primeiramente, a Deus, depois ao nosso vereador, toda essa, essa casa aqui que prestou essa homenagem, sou grato a Deus grandemente, juntamente grato a ela também por tudo que ela tem feito não só para mim pela para a família, pela pela nossas é, membresia. Então sou grato a Deus e agradeço de coração a todos vocês, a toda a cidade, a todos os vereadores por esse reconhecimento. E vamos conferir agora um resumo de tudo que o plenário aprovou esta semana. A jornalista Daniela Simões traz mais detalhes. Nesta semana, o Plenário da Câmara aprovou sete moções, quatro projetos e rejeitou um veto. O projeto de lei de iniciativa do Executivo, que cria diretrizes para efetivar a política municipal de enfrentamento à violência contra a mulher, passou em dois turnos e agora segue para a sanção do prefeito Rogério Lins. O objetivo é aprimorar os mecanismos de combate à violência doméstica no município, de acordo com o Plano Nacional de Combate à Violência Doméstica e ao Sistema Nacional de Políticas para Mulheres. Os parlamentares também começaram a discutir o projeto do governo que institui a cédula de identidade funcional dos agentes de defesa civil da Coordenadoria da Defesa Civil. A iniciativa visa garantir mais segurança aos agentes e à população, nos procedimentos de vistoria, às áreas de risco e nas visitas às residências. O plenário também aprovou dois projetos de iniciativa parlamentar. O projeto de decreto legislativo do vereador Josias da Juco trata da concessão de placa comemorativa ao primeiro tabelião de notas de Osasco. Já o projeto de autoria do vereador Michel Figueiredo dispõe sobre denominação da viela João Antônio Correia no bairro Jardim das Flores. Acompanhe as notícias da Câmara de Osasco no nosso site oficial. O endereço é osasco.sp.leg.br. O desenvolvimento da cidade passa pela Câmara de Osasco. A valorização pela cultura de nossa cidade é sempre tema recorrente nas sessões ordinárias na Câmara Municipal. Nesta semana, um cantor e compositor osasquense foi homenageado pela incrível trajetória que vem trilhando. Confira. Léo Rocato, dono de uma voz marcante, busca escrever sua história na música brasileira usando sua versatilidade como principal característica. Assim, o vereador Michel Figueiredo justificou a moção de aplauso que ofereceu para o cantor e compositor Léo, que há nove anos está na luta. A honraria, que foi aprovada por unanimidade, foi entregue na sessão ordinária desta terça-feira, dia 7 de novembro. Mesmo com pouco tempo na estrada musical, Léo Rocato já é sucesso na internet. Sua primeira composição foi Bilhete Premiado. É mais um bilhete premiado, né? Graças a Deus a música Bilhete Premiado foi a minha entrada no mundo da composição. E hoje depois de acho que é pouco né, mas dois anos estamos aqui recebendo essa moção aqui pela cidade de Osasco. Estou muito feliz, muito obrigado ao vereador Michel pelo reconhecimento, à Câmara, à minha família né que me proporcionou e me apoia desde sempre para isso estar tá acontecendo também. Os apoiadores, fãs, muito obrigado e espero continuar servindo de inspiração para essa cidade e para todos os jovens do Brasil e do mundo. Vou continuar isso aqui, me fortalece muito para continuar trabalhando e acordando cedo e botando para frente, para fora, né, meus sentimentos, meus, minhas ideias, minhas loucuras. E é isso. Obrigadão de coração. Para o vereador Michel Figueiredo, nada mais justo do que homenagear quem sempre teve uma preocupação de divulgar o nome da cidade de Osasco. Hoje nós estamos numa fase aqui na cidade que os artistas precisam ser valorizados, e você pega hoje um artista que representa Osasco no mundo. Né, tem que ser realmente receber essa homenagem alguém que não esquece a cidade de Osasco nunca inclusive a primeira banda né, o nome da cidade de Osasco então assim Léo é um prazer muito grande essa, homen essa homenagem é merecida e eu só tenho que agradecer a Deus por permitir que eu passe por esses momentos né? é, Deus ele está tá, tá me usando como instrumento para a gente fazer políticas públicas e valorizar artistas da cidade que realmente tem, merece o reconhecimento e aquilo que eu te disse é aquilo que eu disse lá dentro também você é, é aquele que representa que existe obstáculos mas eles podem ser vencidos sim desde que o artista acredite em si próprio e coloca sempre Deus na frente então você é um exemplo para os artistas de todo o país inclusive Pausasco, mas você também é uma referência para mim. O seu ato, as forma, a forma que você vem conduzindo, só estimula eu acordar todos os dias também e dar o meu melhor. Que Deus continue te abençoando sempre. Obrigado. O jovem cantor e compositor agradeceu o legislativo Osasquense pela moção de aplauso. Eu chego aqui, eu vou falando, é o Rocato sem fiasco, agradecendo a homenagem da cidade de Osasco. Tamo junto, um grande abraço para Geral. É isso mesmo. Tô rimando aqui sem instrumental. Parabéns, Léo, pela incrível jornada. E o Câmara Notícias faz uma rápida pausa. Voltamos logo depois do intervalo. Não sai daí. Chegou o novo app da Câmara Municipal de Osasco. Baixe agora. Tenha o legislativo na palma da sua mão. Busque Câmara Osasco na Google Play ou Apple Store. E vem com a gente. Câmara Municipal de Osasco. O desenvolvimento da cidade passa por aqui. Voltamos com Câmara Notícias. A Associação Coop em Brasil, associação sem fins lucrativos que atua na superação da pobreza por meio de formação e trabalho, completa 100 anos de existência. A Coop em Brasil é uma associação sem fins lucrativos, de caráter privado e natureza filantrópica e beneficente, que atua na área de assistência social e defesa e garantia de direitos. A CUP é uma entidade, como o vereador falou, filantrópica e que atua no Brasil já há 100 anos e tem trabalhado ultimamente com muito afinco na superação da miséria, na superação da pobreza, na linha de formação, de assistência, em muitas frentes e em muitos estados do nosso país. Na sessão ordinária desta terça-feira, a ONG recebeu uma moção de congratulações, proposta pelo vereador Adalto Totô e aprovada pelos demais parlamentares, pelos 100 anos de existência. Foi oficialmente fundada na Alemanha e chegou ao Brasil em 1923. A COPE é uma associação alemã, fundada pelo padre, pelo Beato, hoje Beato Adolf Coop, é, no século XIX, 1849. Ela chegou no Brasil em 1923, aqui no Brooklyn, foi nossa primeira unidade. Os, é, é, os, imigrantes, os imigrantes alemães vieram para cá e foram fundando entidades no Brasil. É, fundaram a primeira em 1923 e em 1973 surgiu a Federação Coping, a obra Coping do Brasil, que é aqui que eu presido. Mas a Coping tem presença em todo o território nacional há 100 anos, atendendo de norte a sul do país. A missão da ONG é transformar as realidades sociais no exercício da cidadania, através do desenvolvimento profissional, ambiental, cultural, religioso e comunitário. A CUPE realiza uma série de microprojetos. E de projetos medianos em todo o território nacional. A COPE do Brasil está em 18 estados da federação, nós temos 166 unidades. Nós trabalhamos com formação profissional, combate à fome e à seca, é, com a qualificação de jovens e adultos e muitos outros cursos que garantem. A mulher vítima de violência, a, é, condições de, da subsistência após uma situação difícil que tenha passado em sua vida. Ou seja, a Copen, ela atende uma série de microprojetos que visa promover a família. Essa é a nossa, essa é a nossa missão. O vereador Adalto Totô acredita que o sentimento que o grupo gera foi o que o moveu para a realização da moção. Sentimento, sentimento de, de é, engrandecer ainda mais a COPIN, é, Para quem não sabia, ou quem não conhecia, ou sabia que existia ou não existia a COPIN na cidade de Osasco, a gente trouxe para as redes sociais, trouxemos aqui o presidente, o padre Alexandre, o bispo Monsenhor, lideranças da, da, da Coping, toda essa criançada que está aqui, tá aqui para falar um pouquinho do amor que ajuda no terceiro setor. Aqui está se falando de famílias e está se falando de amor. Eu fico muito feliz. É. De ter. Olha o sorriso lá, mostra lá. Olha o sorriso, olha o sorriso, olha. É isso, é isso que eu quero ver. Sorriso das crianças. Então é por isso que eu estou muito feliz de ter feito a minha parte dessa vez. E você também pode fazer a sua parte. Pesquisa no site a Coping no Brasil. Que você vai saber de uma maneira e um jeito de tá poder estar tá ajudando. De poder estar tá sendo, como diz o nosso amigo aqui, um voluntário. Viva a Copim! O sacerdote Alexandre Pessoa Garcia, em nome da Copa em Brasil, agradeceu a homenagem. quero agradecer assim a iniciativa do vereador Adal Totô. Muito bom, muito bom estar aqui, o senhor ter aberto as portas para nós. E também quero agradecer de coração a presença do nosso bispo. A COPE é uma entidade católica e a presença de Dom João Bosco, bispo da nossa diocese de Osasco, nos faz sentir assim unidos. A igreja, a nossa pertença primeira, primitiva, e também a COPE como um braço social da igreja. Então, muito obrigado, Dom João Bosco, por o senhor estar aqui. que, que O senhor que nos abençoa sempre, eu posso dizer, que Deus o abençoe grandemente. E para aqueles que gostariam de ajudar é muito simples. O trabalho social ele sempre precisa de ajuda, né? Como você pode ajudar? Você me perguntou como você pode ajudar você sendo voluntário numa COOP que a gente tem bastante trabalho. Daí tá ó as crianças que é um trabalho que a gente faz que nem o novo vereador falou. Tem o trabalho de futsal e o trabalho de convivência e fortalecimento de vínculo. E ajudas também humanitárias. Né? Então, você ajuda a Cope sendo uma voluntária. E o programa Nossa História desta semana aconteceu em um cenário diferente. Desta vez, a Escola Estadual Irmã Gabriela Maria Elizabeth foi palco da celebração dos 100 anos de nascimento da religiosa. Depois da abertura oficial da celebração ao Dia da Bandeira na Prefeitura do município de Osasco, o programa Nossa História Especial desta semana chega à Escola Estadual Irmã Gabriela Maria Elizabeth Uyken, que neste ano celebra o centenário de nascimento da religiosa. Irmã Silvana Maria Ribas, representando o Instituto Coração de Jesus, hasteou a bandeira da cidade de Osasco para a religiosa Viver e a anunciar a presença de Deus foi o que motivou o trabalho da irmã Gabriela. É muito significativo porque ter uma irmã nossa que se dedicou a, a cuidar dos mais necessitados, né? Ela sempre tirava dela para dar para os outros. Então, é o nosso instituto é assim, é levar a presença de Deus aonde as pessoas são muitas vezes excluídas, né? E também é é fazer com que a pessoa tome consciência que todos nós somos filhos de Deus, independente de, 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 de raça, de cor, de que seja. Né? Nós somos todos filhos de Deus e Deus nos ama assim como. por igual. Né? A irmã Gabriela sempre olhava nesse sentido: né? fazer o bem sem olhar a quem. O dirigente regional Areovaldo Guinter, que conduziu e hasteou a bandeira do Brasil, ressaltou o ato cívico realizado na zona sul da cidade. É muito importante é, esse movimento, esse, hoje esta ação, pois é prestigia o patrono da escola, o respeito à nossa nação, que os alunos eles possam perceber que toda nossa nação unida, a Diretoria de Ensino de Osasco, proporciona um ensino significativo e de qualidade para todos os educandos, assim como a escola estadual a Irmã Gabriela também proporciona e faz parte da nossa Diretoria de Ensino de Osasco. Ato que foi compartilhado com o diretor da Escola Gabriela, do Jardim Padroeira. Marcos Paulo Rosa, que conduziu a bandeira do Estado de São Paulo. Uma demonstração muito clara do nosso patriotismo, de civismo para a nossa comunidade. Nós estamos trabalhando com ele já, já faz algum tempo, o hasteamento da bandeira todas as quartas-feiras, trabalhando em nacional, a importância de manter essa cultura viva dentro da educação nas nossas crianças dessa comunidade de Jardim Roberto, e da escola Irmã Gabriela como um todo. Além do ato cívico, que contou com a banda do Exército, Tiago Antônio Ferreira da Silva, aluno do nono ano da Escola Estadual Gabriela, ensinou que o preconceito não tem vez no ambiente escolar. Aqui na nossa escola cabe tudo menos o preconceito, né? É, outro fator também é o, o caso da Libras, né? Muitas pessoas têm, né? É, aquele preconceito com pessoas né, que infelizmente não, não, não escutam, né? igual o, o apelido né é surdo e mudo esse termo surdo e mudo está errado né só existe pessoas surdas pessoas mudas não existe né é outro outro fator também importante da gente falar é que o preconceito ele não é só em libras né ele tem também sobre é, pessoas que tem, tendem a ter outro tipo de sexo sabe a questão da religião também né a intolerância religiosa né e é isso, né? A presença na Escola Gabriela, da Frente Parlamentar Nossa História, que é presidida pelo vereador Josias da Juco, prova que levantar a bandeira da educação é um grande ato de civismo. Linda bandeira verde-amarela, linda bandeira da minha terra, és meu tesouro, tens encantos mil, linda bandeira do meu Brasil. Bandeira dos nossos laços, Retrato de todos nós, nossos pais, nossos avós, gente que de passo a passo construiu com os próprios braços um país que, por sinal, tem no seu potencial uma juventude sã. Juventude do amanhã, na grandeza nacional. Irmã Gabriela é o nome dela. Com muito carinho, essa homenagem é para ela. Irmã Gabriela! Fiquem atentos aos eventos da próxima semana. Na sexta-feira, dia 17 de novembro, teremos uma sessão solene para homenagear o senhor Harrison Sidney Cassoli, funcionário da Casa, pelo seu trabalho no setor de divisão de técnica legislativa. Durante toda a semana, exceto na quarta-feira, teremos o programa Nossa História, com a cerimônia de hasteamento da bandeira, uma celebração deste mês. E no dia oficial do Dia da Bandeira, domingo 19 de novembro, Teremos o fechamento dessas celebrações com o hasteamento da bandeira no shopping Osasco Plaza, às 11 horas da manhã. Estes eventos são abertos ao público, junte-se a nós. E antes de fechar esta edição, queremos destacar o podcast da Câmara de Osasco, o Nós. É um resumo prático e bem feito, criado pela equipe de comunicação da Câmara, com Danielle Simões e Maurício Viel como jornalistas responsáveis. O podcast é fácil de ouvir durante o seu dia, seja a caminho do trabalho ou da escola. Mantendo você bem informado sobre o que acontece no poder legislativo da cidade. Afinal, informação é poder. E o Câmara Notícias vai ficando por aqui. E essa você já sabe. Reveja e compartilhe as reportagens desta edição. Elas ficam disponíveis em no nosso Facebook e YouTube. Vamos em frente. Tchau.